Pisa fundo, última chance. Chegamos ao episódio que trata do ano 2003. 2003, disputa entre Schumacher e Raikkonen, e que terminou no Japão. Pisa fundo, última chance. É a série do Pisa Fundo que trata dos campeonatos que terminaram na última prova. Aqueles que a decisão foi para a última corrida. E como eu estava falando no início, 2003 é o ano em questão. E eu já estou com o Matheus Milânio para mais esse episódio. Olá, Matheus, tudo bom? Olá, Luciano, tudo bem? Um olá para os nossos ouvintes, para os nossos inscritos aqui no YouTube, para os nossos espectadores. Vamos falar dessa temporada, que é uma temporada, nesse domínio da Ferrari, é uma temporada que no fim foi bem disputada, né? Mas a gente vai ver uns nuances, assim, para a gente ver por que essa temporada foi tão disputada, assim. Tá certo. O Schumacher de Ferrari, o Raikkonen de McLaren e... teve um terceiro aí participante da disputa, né, que não chegou na última corrida. Quem foi, ô Matheus? Foi o Juan Pablo Montoya de Williams, Luciano, né? Ele, na verdade, foi o vice-líder durante boa parte do campeonato e perdeu um pouco de força no final. E, se eu não me engano, ele abandonou na penúltima corrida e aí ficou sem chances para a última. Tá certo. Na época, a temporada com 16 provas, né? Hoje temos... teríamos, né, 21 programada para esse ano. Nessa época eram 16 provas. Aliás, por muito tempo o calendário foi composto de 16 corridas, né? Depois, mais recentemente, eles começaram a aumentar, foi para 18, enfim. E o plano, né, quem sabe um dia eu quero ver esse plano que chega a 25 provas. Ah, ô Matheus, antes da gente começar a falar desse ano 2003, tá? O pessoal das equipes reclama, não sei o quê, mas para mim que torço, eu prefiro as 25. Eu não vou viajar, o Matheus, e não vou gastar mais. Então, Luciano, o que acontece? A gente vai analisar esse campeonato de 2003 e a gente tem que perceber uma coisa, né? Assim, uma diferença. O Schumacher... não foi tão regular quanto nos outros anos, né? Quanto por exemplo, comparado a 2002 e 2004, teve uma das duas temporadas que ele chegou no pódio em todas as corridas da temporada. Não foi o caso, realmente não foi o caso desse ano, né? O Kimi Raikkonen, sim, a gente vai ver que ele faz um campeonato de regularidade espetacular, porque ele só tem uma vitória no campeonato. Teve uma vitória no campeonato. Mas aí a regularidade... Logo no início, na segunda prova, né? Na segunda prova, na Malásia. O campeonato começa na Austrália, com o Schumacher sendo quarto e o Raikkonen em terceiro. Sim. Aí o Raikkonen vence na Malásia e o Schumacher é sexto. Sim. Depois segundo e o Schumacher não termina no Brasil. Quer dizer, ao final das três primeiras corridas, um campeonato que era de 16 provas e não de 21... De 16 provas, tinha 24-8 para o Raikkonen. 24-8. E, Luciano, eu não sei se você se lembra desse Grande Prêmio do Brasil. Ele foi aquele Grande Prêmio do Brasil caótico, que choveu, que parou um monte de carro lá na Curva do Sol. Na Curva do Sol, né? Inclusive o Schumacher, eu acho. O Schumacher parou lá. Os carros acoplanavam. Sim, e teve um acidente muito forte do Alonso, né? E foi uma corrida que o Fisichella ganhou, mas que aí, na hora que apareceu no pódio, apareceu o Raikkonen como vencedor, e depois lá em Imola eles tiveram que desfazer isso, né? Porque o Fisichella foi o vencedor de fato da corrida, né? Ele recebeu o troféu na corrida seguinte, né? Sim. Essa aí foi assim, quando dá o acidente com o Alonso, dá a bandeira vermelha, né? Sim. E como já faltava pouco, a corrida não volta mais, ela acaba ali. E o Raikkonen cruza. Só que a regra dizia na época que tinha que, quando isso acontece, tu tem que contar o resultado de duas voltas antes. Sim. E duas voltas antes, quem era o primeiro era o Fisichella. Isso. Então, por isso que o Fisichella acabou, ele duas ou três horas depois,
da corrida acabar, que declararam que o vencedor era o Fisichella e não o Raikkonen, e ele recebe o troféu antes da etapa seguinte em Imola. E um parêntese, tá? Agora durante a pandemia, eu não sei se tu chegou a ver a live do Nelson Piquet com a Mariana Becker. Sim. Tem uma corrida no Brasil, 82, se eu não me engano. Eu acho que 82, que o Piquet ganhou e foi desclassificado. Sim. Em Jacarepaguá, por irregularidades no seu Brabham. E ela perguntou para ele, né? Tu podia ter ganho mais um GP Brasil. E ele falou, mas eu tenho troféu até hoje. Para mim, eu ganhei. Ele falou. Não sei se tu viu isso. Vi. Eu tenho troféu até hoje, para mim eu ganhei. Eu que subi no pódio. Não interessa se eles me desclassificaram. Mas voltando aí a 2013, Matheus. Sim. Aí nós vamos, depois do Grande Prêmio do Brasil, para três vitórias... em Imola, né? Com a vitória do Schumacher, a recuperação, né? Do segundo do Raikkonen. Espanha, o Schumacher ganha de novo. E aí que começa o que evitou, né? O que acabou fazendo uma grande diferença. O Raikkonen não terminou essa prova. Então aí a diferença foi bastante reduzida, né? Cai para 4 pontos. Áustria, Schumacher ganha, Raikkonen em segundo, cai para 2 pontos. Sabe Mona... como é que era o nome do autódromo da Áustria nessa época? Como era? Horrível. A1 Ring. A1 Ring. É, o A de Áustria, um de Fórmula 1. Né? Ah, entendi. A1 Ring. Ele não era da Red Bull ainda nessa época. Hoje em dia ele tem o nome que a Red Bull batizou, né? Como é? Red Bull Ring, não é? Acho que é Red Bull Ring, exatamente. É, acho que era A1 Ring, era muito feio. Em Mônaco, o Raikkonen é segundo e o Schumacher é terceiro, então tá ali ainda na margem dos 4 pontos. E aí no Canadá, o Schumacher assume a liderança do campeonato pela primeira vez, né? Ele vai a 54, o Raikkonen a 51, né? Então ele assume a liderança do campeonato pela primeira vez, Luciano. E aí ele começa a abrir, né? Sim. Esse GP da Europa aí era em Valência ou não? Não, esse era, eu acredito que era Nürburgring. Ah, Nürburgring, tá. Quinto. Aí é aquilo que tu fala, né? A questão dos abandonos, como pesa, né? Mesmo o Schumacher tendo sido somente quinto, ele abre uma vantagem porque o Raikkonen não termina. Sim. Então daí ele já coloca 7 pontos em cima do Raikkonen. 7 pontos, né? Na França, o Schumacher é terceiro, o Raikkonen é quarto, ainda abre mais um pouquinho. Nesse estágio já estamos com 8 pontos de diferença, né? Grande Prêmio da Inglaterra, eles invertem, o Raikkonen é terceiro, o Schumacher é quarto. Então fica aí 7 pontos. Na Alemanha, o Schumacher é sétimo, apenas 71, o Raikkonen não termina mais uma vez. 71 a 62, 9 pontos, faltando aí mais 4 corridas para o campeonato acabar. E aí, Luciano, eles se aproximam de novo, né? Na Hungria. Aí começa a reação do Raikkonen, né? Sim. Eles se aproximam. Aí apenas para 2 pontos, faltando 3 corridas. 3 corridas, né? Depois do Schumacher. Matheus, são 3 corridas de pistas interessantes, né? As últimas, com certeza. Monza, Indianápolis e Suzuka. Sim. E aí o Schumacher em Monza e Indianápolis, ele encaminha o título, né? Ele ganha as duas. O Raikkonen foi quarto e segundo apenas. E eles vão para a última corrida com 9 pontos de diferença. Ou seja, para o Kimi era ganhar ou ganhar. O Kimi precisava ganhar, né? E o Schumacher não podia pontuar. Porque se o Schumacher fizesse 1 ponto e o Kimi fizesse 10, eles iam empatar no campeonato. E aí, o número de vitórias do Schumacher era muito maior, né? Então, eles chegam para decidir essa corrida, para fazer essa corrida final de 2003, numa situação parecida com o que a gente mencionou no vídeo anterior de 2006, que o Alonso e o Schumacher chegaram. Um precisava ganhar e o outro não podia nem pontuar. Né?
Só que, Luciano, a gente vai relembrar a história dessa corrida, quase aconteceu. Diferente da de 2006, dessa vez, assim, quase aconteceu. Porque tu pode ver no gráfico, né? O pessoal que tá nos assistindo no YouTube ou pelo Facebook, né? Ali a bandeirinha do Japão, ali a última corrida, e tá marcando um oitavo pro Schumacher. E o oitavo era, nesse sistema de pontuação, a última colocação que marcava pontos, né? Sim. Ou seja, nono já não marcaria nenhum ponto. E aí bastaria uma vitória do Kimi, né? Que foi segundo. Quer dizer, tá bem. O próprio gráfico mostra, né? Esteve perto de acontecer. Mas, agora falando do GP do Japão, o último GP de 2003, que começa e termina com o brasileiro na ponta, né? Rubens Barrichello fez a ponta. Fez a pole, aliás, e andou na ponta e venceu a corrida. Sim. Eu lembro bem desse GP, Luciano, até falando para os nossos amigos, ele foi. Eu não vou afirmar com total certeza que foi o primeiro grande prêmio que eu assisti na vida, mas ele foi o grande prêmio que marca a minha continuidade na Fórmula 1, digamos assim. Porque aí, a partir do início de 2004, eu acompanho tudo. Aí, a gente já falou várias vezes da atuação do segundo piloto, né? Às vezes abrindo passagem para o primeiro, para ele ser campeão, como foi em 2007, com o Massa abrindo para o Raikkonen. E aí uma atuação um pouco diferente, né, do segundo piloto, né? O Rubinho estava ali com a missão de ganhar a corrida, né, e durante muito tempo essas posições foram mantidas, de ganhar a corrida para evitar que o Kimi ganhasse o título, né? Porque teve um momento que o Schumacher ainda estava fora da zona de pontuação. Né? O Schumacher larga em 14º, se eu não me engano. Então, o Schumacher, ele anda durante um período ali Sim, o fora da Schumacher zona lá de pontuação. em 14º e o Raikkonen em 8º. Em oitavo. Então, ou seja, eram os dois precisando escalar o pelotão. O Raikkonen tinha que sair de 8º para chegar em primeiro e o Schumacher tinha que sair de 14º para chegar em 8º. Sim. Eram as contas que os dois tinham que fazer para ser campeão. Só um parêntese, você que acompanha o Pisa Fundo, isso que o Matheus falou agora, que o segundo piloto tinha que vencer a corrida para que o seu companheiro tivesse chance de ser campeão, também acontece, Matheus, no próximo episódio, quando nós vamos falar de 99. Sim. 99 também, a mesma situação ao final. Mas, enfim, completa aí teu raciocínio. E aí, Luciano, eu lembro muito bem, a gente está falando aí de jogo de equipe, que a McLaren também inverteu os dois pilotos. O Raikkonen chegou num dado momento no Coulthard, o Coulthard estava em segundo, Raikkonen em terceiro. Obviamente, o Raikkonen tinha chance de título, eles inverteram, né? E aí ficou a responsabilidade do Rubinho de vencer essa corrida, né? Porque poderia não poderia atrapalhar ali as pretensões da Ferrari e do Schumacher ali de ser hexacampeão do mundo, né? A gente reparou que não foi um ano tão regular do Schumacher, né? Assim, o Raikkonen foi por muita regularidade. O Raikkonen tinha uma vitória no campeonato e chegou para disputar. O Schumacher não. O Schumacher, ele ganhou ali, a gente ganhou 6 corridas, mas não foi um ano que ele foi tão regular assim. Então, a Ferrari ali dependeu da vitória do Rubinho para garantir o título do Schumacher, né? O Rubinho ganhou, com tranquilidade até, né? Foi muito bem durante a corrida e garantiu o título da Ferrari. É, foi o Rubinho não foi muito ameaçado, digamos assim, nessa prova, não. Então. Agora, não, é interessante o seguinte, que eles quase, né? Esse ano foi um ano bem do quase aí nessa corrida final, né? Quase que o Schumacher não consegue, ele chegou na última posição possível, né? De ser campeão, oitavo. E quase que o Raikkonen consegue. O Raikkonen também largou de 8º, chegou em 2º. O Kimi fez uma grande temporada, né, em 2003, né? A gente ressaltou essa regularidade dele. Foi uma grande temporada dele na McLaren.
Essa, curiosamente, se eu não me engano, essa vitória dele na Malásia em 2003, eu acho que é a primeira vitória da carreira dele. Então, ali era. Quase que ele repete o Keke Rosberg, pai do Nico Rosberg, que até hoje é o único piloto a ter sido campeão com uma vitória só. Sim. E, inclusive, a corrida que ele é campeão vai ser tratada aqui no Última Chance. Sim. Então, foi importante a participação aí, né? Importante a atuação do Rubinho nessa corrida final para garantir mais um título para a Ferrari nessa era que foi dominante da Ferrari. É, isso é bem legal a gente ressaltar, porque muita gente tem, principalmente que não entende muito, né? Tem mania de ridicularizar o Rubinho. Né? O Rubinho foi um baita piloto, e podemos dizer, pelo menos um dos títulos do Schumacher, ele, né, grande parte deve também ao Rubinho. Né? Ele pilotava muito bem. Claro, óbvio, ele estava ali com o melhor do mundo do lado, né? Enfim, e considerado por muitos o melhor de todos os tempos. Eu ainda tenho essa dúvida, Matheus, viu? Eu acho, para mim, ele ainda é o melhor de todos. Eu acho que o Hamilton não passou ele ainda. Essa aqui eu guardo para um próximo vídeo, essa opinião. O que mais que a gente pode ressaltar dessa temporada aí? Luciano, foi realmente um momento ali que, nesse domínio da Ferrari, foi o momento em que o título teve em risco, né? Assim, saiu um pouco do domínio, né? Foi uma temporada um pouco mais equilibrada. A gente falou que o Montoya chegou até a penúltima corrida com chance de título, né? Com outra equipe, né? Com a Williams. Então foi uma temporada mais equilibrada, que a Ferrari não dominou tanto, né? O Montoya também, grande fase. Eu particularmente sou suspeito para falar, porque eu adoro Montoya. Então foi uma temporada muito legal de assistir e a gente ressaltar essa atuação um pouco diferente mesmo. Eu acho que foi importante a atuação do Rubinho ali para a Ferrari, porque querendo ou não, a gente fala muito dos pilotos, mas é uma equipe, né? O Rubinho trabalhou pela equipe ali e ajudou a Com garantir certeza. mais Deixa um eu te. campeonato na sequência. E essa corrida, então, ela marca o sexto título do Schumacher, né? E a corrida que, onde então ele supera os títulos do Fangio. Olha só que interessante aqui, curiosidade, tá? Foi a última corrida na Fórmula 1 de Frentzen, Jos Verstappen, o pai do Verstappen atual, Justin Wilson, Nicolas Chiesa e Ralf Firman. Esses dois aí, vou te confessar que eu não lembrava deles. Do filme eu até lembrava, agora do Nicolas nosso Chiesa, querido Nicolas Chiesa, realmente eu não lembrava. Ralf Schumacher rodou três vezes na prova também, tá? Uma delas envolvendo o seu irmão Schumacher. Quase que ele atrapalha a disputa do título do seu irmão mais velho. Bom, fora isso, né, o que que a gente pode colocar? Que esse campeonato ele teve aí essa incrível regularidade sem vitórias do Raikkonen, né? Mas o que mostra muito dele, né, Matheus? Porque o Raikkonen é um cara, um piloto assim muito, muito regular, mesmo quando ele tá em equipes menores, cara, tu vê que ele tem sempre uma constância, assim, né? Então isso é se ressaltar, né? Sim, o Kimi Raikkonen, ele tem essa característica mesmo, né, de ser um piloto muito regular. E esse campeonato pôde demonstrar isso ali. Vamos colocar ali pela primeira vez, elevando ele de nível, né? Ele que tinha começado a carreira na Sauber em 2001. Então ali foi talvez o primeiro momento mais marcante do Kimi, né, na Fórmula 1. E o que marcou mesmo foi essa regularidade, né? E como que não é um campeonato que a gente vai falar aqui, mas 2 anos mais tarde, em 2005, né, o Alonso ganha com alguma antecedência, muito pelas quebras da McLaren também, porque
era um campeonato que podia ter sido levado mais adiante pela regularidade do Kimi Raikkonen. Tá certo. Próximo episódio falaremos do campeonato de 1999. Uma disputa diferente até agora, né? Uma disputa que também se dá no Japão, né? Sim. É isso, né? Também se dá no Japão. Só que por dois pilotos, um piloto pelo menos, que era considerado improvável que disputasse o título, né? Ed Irvine, da Ferrari, né? Irlandês, se não me engano, Ed Irvine. E o outro era o Mika Hakkinen, da McLaren, a bordo de um dos carros talvez mais bonitos de todos os tempos, um carro preto e prata da McLaren, que era simplesmente maravilhoso. Matheus, chegamos ao final do episódio de 2003, então já fica o convite aí para o pessoal curtir o episódio de 1999. Valeu, Luciano. Um abraço para os nossos ouvintes e para os nossos espectadores. E até a próxima. Até a próxima, Matheus. Valeu. Um abração para todo mundo. Agora que você já assistiu o vídeo, se não se inscreveu, se inscreve. Ative as notificações. Se gostou, dá like. Se não gostou, dá dislike, que serve como feedback para nós. Obrigado.